Carnaval tá pesado? Olha assim, tá pesado, traz pra cá, você traz aqui pra trás. Vai pra cá, traz pra cá, traz. Vai pra cá, safona. Olha assim, tá animado, olha assim, com a safona. Tá animado, tá? Gostou? Tá gostando da safona? Tá animado mesmo? Vai, vai. A safona já tá guardada, se preocupe, tá aí, é sua. Dá um alô pra galera do canal, Roderson, aí. Tá todo mundo te vendo. Galera do canal, obrigado pela safona, diga. Galera do canal, obrigado por essa safona, eu tô ganhando. Valeu! Valeu, Roderson!